cidade. Certa noite, aconteceu uma terrível tempestade em alto mar. As ondas eram gigantes e muito fortes e destruíram o navio. A tripulação se agarrou aos restos da embarcação para não se afogar. Mas o mar revolto carregou os marinheiros para lugares diferentes. Gulliver foi arrastado para bem longe e chegou a uma praia onde desmaiou de cansaço.